caixa do lixo é precisa da força da garra de alguém para lhe defender, mostrando que a mulher tem capacidade pra ver o que tiba crescer. Se Damasco é a solução, se Damasco agora junto com o Zé, por isso vamos trabalhar com PDT pra ver o que tiba crescer. Força.